we gaan naar disco waar je die pek aan maken. Vai, conta. É você. Sou eu que conto, é? Tempo, agora é peca-peca. Vem, mamãe, pra cá. Soltou um foguete. É um foguete. Mamãe, agora pega a vovó. Corre, vovó. Vai. Vai, mãe. Vai, mãe. Corre atrás de vovó. Pega, amor. Pega, amor. Pega. Devagar, você, meu vovó não cair. Não pegou. Agora eu vou ficar com você. Vai brincar de esconde-esconde. Comenta aí, galerinha, se vocês gostam de brincar com sua vovó, seu vovô. Vamos se esconder. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, nove, dez. Dia, tá negra. Cadê minha nevona? Cadê ela? Falou que tá aí. Vai, corre, vai bater! Vai, linda! Vai, linda! Vai, linda! Agora você que conta pra não se esconder. Vai, conta, bom. Antes de você pensar, você tem que fazer a pergunta. É 9h30. Vai! Cadê, vovó? Não tem nada. Mateu! Corre, mãe, corre! Isso tá dando na cara. Agora que vai contar sou eu, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Lá vai ela. Bela! Cadê você, mamãe? O seu negócio tá, meu Deus. Cadê o bebê? Onde é que ela se escondeu? Ah!